chegamos. Porque essa aqui é a minha porta. A porta que dá acesso à presidência, onde fica o meu escritório. Claro, né? Você é o dono da empresa. E você não se mistura com as empregadas. Você é superior. Nem superior, nem inferior. Eu simplesmente não gosto de me misturar com os meus empregados. É contra os meus princípios. Não é o meu estilo. Não é o seu estilo, mas é você quem está à frente da empresa, né? Bom, isso é provisório, né? Até o Gregário voltar da Espanha. Belo escritório. É, não é mérito meu. Eu contratei um decorador. Eu gosto de lugares bonitos com pessoas bonitas. Mesmo quase não vindo aqui, né? Eu vim esses dias por causa da viagem do Gregório. É muito bonito. Mas não passa de um escritório. Eu queria conhecer uns outros lugares. A intimidade do edifício. Claro. Mas antes você não tá se esquecendo de nada, não? Do quê? Pense. Ah, meu amor. Bom, eu vou começar te mostrando o departamento de brinquedos, que é o meu preferido. Tem até uma sessão de brinquedos musicais. Faz anos que eu não vou lá. Anos? É, porque do lugar onde minha família está, nós nunca nos misturamos com o mundo dos mortais. Vamos. Isso aqui é lindo, é muito lindo. Oh, meu Deus. Quando eu era pequenininho, eu tinha uma idêntica a essa boneca. Olha isso. Coisa sua, meu amor. Que linda. Obrigada, amor. Que coisa mais linda. O que você acha da gente visitar os outros departamentos agora? Eu levo você. Ila! Outro sanduíche! É de presunto, queijo e alface, tio. Não se preocupe que eu já anotei no meu caderninho. Onde é que está a Rosa? A Rosa foi dar banho na Aninha. Quer? Não. Ó, foi pra lavar isso tudo aqui, ó. Tá bom? É. Tá gostoso assim? Filha... Por que você não foi ajudar ela? Ah, tia, porque eu passei a manhã inteirinha no exame de direito constitucional. E ainda me faltam 3 matérias, viu? Eu preciso estudar. É, não se preocupe, Mila. Você deve ter ido muito bem na prova. Ah, eu espero. Camilo? Camilo, você está aqui? Seu Frederico! Ai, meu Deus do céu! Sai, sai! Ai, meu Deus do céu! E agora? Seu Frederico, eu não esperava a sua visita. Ai, ai, Rosa! Rosa, eu vim avisar você pra não voltar pro setor de imóveis, tá bom? Onde você vai? Eu vou me esconder, menina. Gente. Seu Frederico, o que o senhor tá fazendo aqui? Esta moça é uma amiga. Boa noite. Como vai? Prazer. Ela teve essa ideia romântica de vir conhecer a loja durante a noite. É, que boa ideia que ela teve. Seu Frederico, eu terei muito prazer em ser seu guia. Sabe, esta loja é um labirinto, até mesmo para mim. Por aqui, por aqui. Camilo, não se preocupe, volte ao seu trabalho. Eu mesmo farei as honras da casa. Seu Frederico, eu acho este andar muito monótono para a senhora. Não seria melhor o departamento de modas? Eu
acho ótima ideia. Eu levo a senhora lá. Camilo, eu conheço o caminho. Além disso, não tolero que nenhum funcionário se descure de suas obrigações. Por isso, pode se retirar e atenha-se ao seu trabalho. Como quiser. Com licença. Frederico, meu amor. O que foi? Mas que estranho isso. Duas camas desarrumadas, a luz acesa e um berço. Bom, é que isso dá uma certa aura de intimidade aos clientes. É, me parece um recurso psicológico fantástico para aumentar as nossas vendas. Amanhã mesmo irei ao chefe desse departamento para lhe dar os parabéns. Eu não tenho dúvida que vocês conhecem bem seus negócios. E como conhecemos, meu amor? Bom, meu amorzinho, você sabe que aquele zelador, ele teve uma ótima ideia, né? Como mulher, nada pode me interessar mais do que visitar o departamento de modas. Ai, as ideias do Camilo. Chegamos. Então, o que você acha? Todos esses manequins me impressionam, parecem pessoas congeladas. Olha, fico toda arrepiada. Muito arrepiada. E além de toda essa solidão, sabia? Ah, mas se você tá comigo, você não tá sozinha, não é, meu bem? É que desde pequena os manequins me impressionam. Sei. Olha esse aqui. Parece que tá olhando pra você. Bom, se isso te incomoda, eu posso tirar ele daqui? Não, pelo amor de Deus, não precisa. Imagina, você vai me achar uma tonta também, né? E além do mais, é muito bonito esse manequim. Parece uma pessoa viva. Nem parece um manequim, não é? Eu gosto desse pijama. Olha que gostoso. Esse rosto... Eu já vi esse rosto. O que que tem, meu amor, esse rosto? Eu não sei, eu já vi esse rosto antes. Pode ter visto aqui, quando você entra pra loja todas as manhãs. Não, não. Eu já te falei, quando eu chego à loja, eu subo pelo elevador social e eu não desço aqui pra nada. Bom, mas deixa isso pra lá. Me perdoe, meu amor. Me perdoe. Perdoar do quê? Fique tranquila. Eu vou ser muito carinhoso. Eu vou usar de toda a delicadeza do mundo. É muito bom estar sozinha aqui com você. Frederico! O que foi? Não seja atrevido! O que eu fiz? Olha, você sabe que eu não gosto desses atrevimentos, Frederico. Insolente! Érica, o que está acontecendo? É isso que você chama de toda a delicadeza do mundo, é? Eu não tô entendendo nada. O que está acontecendo aqui? Olha, Frederico, você não vem com conversa afiada, não. Dessa vez você passou, foi dos limites. Como passou dos limites? Pela minha mãe, Érica, quem passou dos limites? Você faz isso com qualquer mulherzinha. Essas da rua que se encontra por aí. Mas não comigo, uma moça como eu. Mão boba. Mão boba? Como é que você pode dizer isso se eu não toquei num fio de cabelo teu? Não, você me beliscou, meu amor. E não foi precisamente no cabelo, não. Sem vergonha, atrevido. Érica, pelo amor de Deus, deve estar vindo algum mal-entendido. Eles já se foram. Ah, eu morri. Eu tô morto. Eu tô falando só pra disfarçar. Que foi, Mila?